E aí, Ducati? Tá escutando? Não, tô convidando, viado. Aí, ó. Não, tô falando no Corsa, pô. Aí. Tão aceitando o jogo, pô. Aí, boa. Pô, deixa o like lá na live lá. Live bomba. Ok. Deu start aí. A gente quando liga a live aqui, esse PC é muito velho, né, mano? Se fosse um PCzinho bom aí já, um i7, ia dar diversão. Puxando aí, puxando aí, puxando aí. Ô, você aqui, Joe, fala seu nome aí. Você mesmo que eu vou matar, velho. Você de vermelho aqui, velho. Qual que é seu nome aí? Fala aí. Que foi, você mano? Mesmo que eu vou matar, mano. Você mesmo que eu vou matar, velho. Pode crer, filha da puta. É você mesmo, mano. Aí. Você mesmo que eu vou matar. Meu merda. Ó, respeito, rapaz. Tem educação não? Heloísa. Segura muito tempo a granada, dá nisso. Pô, velho, preciso comprar uma cadeira decente, mano. Essa aqui tá. E aí, Ducati, escolheu a cal? Ah, tá bugado, velho. A cal tá indo um monte de lugar aqui. Qual casa? Vamos.
você vai nessas aí da direita, eu vou nessas aqui, ó, da esquerda aqui, do outro lado da rua. Puto, cai bem antes. Opa, opa, nossa, dá umas travadas, mano. Nossa, nenhuma arma, mano. Não é possível. Ah, moleque! Eu caindo agora aqui, velho. Lá, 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 lá na direita, lá. Aonde? Tá posição? Aqui agora, ah, não vi, cara. Ah, tô vendo. Tô caindo lá na outra casa lá, vamos. Pô, meu tá dando umas travadas porque tá gravando, né, mano? E lá tem arma, hein? Onde os caras caiu, bicho. Isso que é ruim, ficar esperto. Será que eu não achei o extensor? Não achou fuzil? Nada. Pô, aqui tinha, hein, mano. Falta de sub, né? Atravessa, parceiro. Pega o que der. E a gente tá safe não, viado. Então, tô te falando. E o carro tá aqui, mano. É o único carro que tem aqui. E os caras já voltou aquelas casas lá, mano. Eles já estão aí pra baixo já. Ouviu?
Eles estão aí já. Já estão aí pra esse canto aí, que eu tô vendo a casa com a porta aberta lá. É, abriu agora uma casa ali. Ali mesmo. Subi já, vamos pegar o Vem. carro logo que eu tô fudido já de. Tem mochila, esses bagulho, pelo menos? Não, tô mexendo. Eu tô com uma 2 e com uma micro-uso só aí. Bora. Olha aqui essa goma aí, ó. Vai indo no carro, deixa eu ver se tem alguma coisa pra me pegar. Sou eu. Tirando o pneu do Jeep aí. Ó, os caras tá tirando. Lá da rua. Desce, parceiro. Vamos pegar o Jeep. Vai. Pegar o Jeep, pegar o Jeep. Perigoso demais, mano. Essa parte aqui é embaçada. Pega aí. O que que você tem? Tem kit médico? Não. Tô. É uma zero. Vou dropar aqui, ó. Aqui, bugado esse bagulho. Pega aí. Ih, tô escutando passe, hein, mano. Não tá loteado, não. Muita coisa pra caralho aqui, ó. Então se divirta.
Zona de Agora. bomba, hein? Puta merda. Estoura bem o carro. Não é possível, né? Bora. Não sei se minha live tá com som. Às vezes aí isso tá me atrapalhando. Não. Bora, Ducati. Ducati? Pablo. O Ducati. Ducati. Carro. Ducati. Fala, viado. E aí, viado? Saiu, os caras tá. Passou aí, vambora. Vou aqui, viado. Voltou? Voltei, voltei. Consegui voltar. Cadê? Os caras tava aqui? Tava. Vambora. Esperto, fique esperto. Tirou o alvo agora nós, hein? Ferrou. Vamos lá no outro militar logo. Mas onde que é a ponte aqui? Ah. Atirar nesse. Fica ligado, não vai ter isso. É, o piloto é o primeiro a morrer, né, viado? Vai, trouxa, entra na frente aí, mané. Olha, usado, hein? Olha.
pra torre já. Só marcação, fica esperto, não atrapalha mais. Certeza que já tem um marginal aí em cima. O maluco querendo pegar eu no piloto. Vamos ver se pode, velho. Ia passar por cima dele fácil. Quero ver. Pezinho? Não, não sobe. Ah, não. Fica aqui, ó. GG, ó. Olha, só os olhando aí. Aqui não vai tão. Ih, tamo fora? Tamo. Tamo. Tem que ficar aqui, pai. Bora, bora, bora. Que porra, mano. Pra baixo ainda aqui, já. É ali nas casas ali, ó. Aquela casa ali. Cuidado. Tá aberto ali em cima, não tá? Tá aberto ali em cima. Aqui? É. Calma aí, dá uma segurada aí que eu tô atrás. Parei por olhar o mapa. Tá aberto aqui, ó. Aquela porta ali de cima tá aberta. Não, mas pra cá, velho. É pra cá, pra cá. Tem que voltar. Aqui, ó. Devia ter pegado o carango. Então tá pequena, velho. Só ficar ligado aí com os caras da ponte. Mano, tinha que dar a volta, Pablo. E por cima. Não, vai agachar. Vai. Aqui dá uma chuva, onde que não vai sair aqui. Ixi, aqui não vai sair no... Não, aí vai por baixo, aí vai por baixo. Por cima tem... Ficar ali em cima. Fica esperto que tem cara, né? Ah, certeza. O seu life, como é que tá? Tá baixo aqui pra mim. É. Vamos sair, pô. Vamos life, pô, primeiro. Não. Tomar. Tá aberto aqui em cima. Vamos life. Ó, oh, soltar um trem aqui no chão. Não sei se serve pra você, mas... Tô escutando o passo, mas não sei se é por causa da live, velho. Aberto todas as portas, mano. Não é possível ter alguém aqui. Tá. Né? Como safe aqui, né? Tô dentro. Anda devagar, que dá pra escutar. Caralho, aqui em cima é GG, hein? Vou fechar aqui. O gás parou aqui embaixo, velho, ó. No cantinho, velho.
Vai fechar lá embaixo já, fudeu, ponto aqui. Onde que vai fechar? Deixa eu ver. Bora. Nossa, mano. Porra. Dá pra descer aqui? Tem que dar. A queda. Não dá? Queda. Dá pra escorregar, não dá? Ah, vamos tentar, mano. Aqui por aqui, senão a gente vai pegar gás já. Vou descer escorregando aqui mesmo. Nossa, já tomei um danaço, velho. Que mentira. Ah, mas aí tu tem que descer na moral, né, viado? Mas pedra menor, pô. Ô, viado, não tem pedra menor aqui. Morri. Não, mano. Morri. Morri, sabia. Ai, tenta descer aí, velho. Que mentira, lembrado. Calma aí. Segura. Não, dá pra segurar. Vai descendo aí na moral. toma o kit, viado. Aí, toma o kit, velho. Morreu. Se não morre nós dois, fodeu. Segura aí. Tá segurando. Vontade do like. Que manobra, hein, mano. Olha aí, noinha. Vai, não consigo te ressar, não. Aí. Que tá arte, né? Nós fez uma arte da porra agora. A gente tinha descido pra cá, né? Fechou no pior lugar que tem, pô. Mano. E a gente foi... Eu pensei que ia fechar lá pra cima. Mano, o gás tá vindo. Já? Já. Corre, corre, viado. Corre. Só corre. Deu. Eu tenho analgésico aqui depois. Caralho, tá longe, hein? Tô aguentando a mãe, velho. Acho que dá pra aguentar. Tá, pô, tá pertinho. Guarda a arma. Não guarda. Mano, é sofreu essa partida, hein, velho. Você é louco, mano. Vai fechar pra cá, ó. Já vamos ali pra safe já, velho. Oh, tem que me curar, velho. Se cura aí primeiro, senão o primeiro um hit já era, velho. Ô, oh, porra. Fica deitado. Ah, tá zoando. Tem o que aí pra tomar? Tem energético, alguma coisa? Tem energético. Pô, mano, eu não pego nada, velho. Nem gosto de jogar campeirando assim, mano. Matei ninguém, velho. Caiu. Ah, tá de sacanagem. Tomando? Lá de baixo, lá de baixo. Então. N-U. Não, foi N-U não, hein? Cara, o cara tá lá ainda. Na casa? Não, viado, na mata ali, ó. Tá da. Derrubei. Tem outro. Tem outro lá embaixo, cara. Lá embaixo, em linha, numa... Não, mas não dá, o jogo vai fechar. Vamos correndo pra safe aqui já. Faz sentido contrário.
Caiu um Ducati. Um caiu, Davis. Ah, vamos para um passeio, cara, você foi. Ó, na pedra. Qual pedra? Na pedra. MW, 330. Na pedra. Tô de direita, velho. Passou de direita. Aí, mais ou menos aí, nessa pedra aí. Na direita aí. Porra. Cara, e cadê os. Eu tomei tiro de outro canto, mano. Isso que é foda. Boa. Matamos nada, velho. Sniper dá maior diferença, né, mano? Pô. E aí? E aí, Vini? Tô esperando o Ducati aqui que ele caiu. Também. Tá jogando? Tava. Caíram os dois juntos? Morremos. Dando uma solinha aqui. Som. Oi, tá estando? Aí. Não, acho que agora tá melhor, né? Nossa, olhem enquanto isso.
kit do Cat e, mano, fechou, foi tudo aqui.